Condomínio 72. Apartamento 102. Do bloco B1, que é a cozinha. Olha o piso. Piso flutuante. Que é a sala. Mostrar um pouquinho da sala. Nesse ângulo, tá desfocando aqui. Que é a sala. Bem aqui do lado direito tem o banheiro. Temos aqui o banheiro. Uma pia aqui atrás. A parede, ela é meio assim, ó. Tem esses detalhezinhos aqui. Certinho. Saindo do banheiro de frente, temos aqui um outro quarto, né? São três quartos esse apartamento. A parede também é assim. Da última vez que eu vim, eu encostei na parede, fiquei com a roupa toda branca. Janela. Vamos entrar com um banheiro suíte, que fica de frente. Um banheiro, gente, tô falando tudo errado. Com um quarto suíte, perdão, novamente. Deve ser a emoção. Pessoal, fiquei bem no cantinho aqui, pra vocês terem uma noção de espaço do quarto, tá? Vou pro outro cantinho, tem a janela aqui, ó. Tem um outro cantinho. Vou aqui pro outro cantinho. Vocês terão noção aí. Tá desfocando. Tem uma noção de espaço. Agora, dentro desse quarto, né? Que é o suíte, temos o banheiro do casal. Olha aqui o banheiro. E agora ao lado do quarto, suíte, temos um outro quarto, que seria o terceiro quarto. Terceiro quarto. Piso flutuante em todos. Ó, tô entrando. A parede é do mesmo jeito. Ó, deixa eu ver minha roupa. Não saiu. No meu apartamento saiu, esse daqui não saiu. Vou pro cantinho onde fica a janela pra filmar, pra vocês terem noção de espaço. Do terceiro quarto. Tô saindo do terceiro quarto. Indo pra sala. E a sala aqui, ó. Olhando do corredor. O celular fica desfocando devido às paredes ter uns relevos, né? Mas olha, pegando o corredor aqui que dá acesso aos quartos, banheiro. E o corredor que dá acesso à cozinha. Que eu tô bem no cantinho aqui, que fica bem ao lado dessa janela aqui, ó. Estava bem ali nesse cantinho. Olha a janela. E aqui tá o piso, vou tentar mostrar um pouquinho mais de perto, pra vocês verem. Aqui, ó. Tá vendo? Piso flutuante.